Gente, uma bomba! Gilmar Mendes enfrenta publicamente o Senado brasileiro. Após a aprovação no Senado por 57 votos contra 11, o Senado Federal aprovou, então, que o Supremo Tribunal Federal precisa ter limites. Gilmar Mendes se pronuncia contra e diz que aquela corte não é feita por covardes e que eles estão prontos para enfrentar mais uma vez o que vier contra o pensamento deles, tá? Você vai ver isso aqui agora, no vídeo que eu vou soltar. Porém, é importante que você saiba o seguinte, essa PEC precisa passar ainda pelo Congresso, ou seja, pela Câmara dos Deputados, e depois tem que ser sancionada pelo Presidente da República. Veremos se os deputados vão ficar a favor, como o Senado foi, ou se eles ficarão contra. Eu acredito que essa PEC deve ser aprovada e rapidamente. Porém, o ministro Gilmar Mendes já mostrou a sua insatisfação a respeito do tema. Antes de continuar com vocês, pessoal, estamos chegando ao final do mês, né? E eu tenho pedido a vocês a colaboração para que nós possamos, dentro do nosso pequeno orçamento, porque qualquer canal profissional como esse tem os seus gastos, e eu tenho que acertar a folha de pagamento do 13º agora em dezembro com esse pessoal que colabora aqui comigo, tá? Então, por favor, no Pix abaixo, colabore com no mínimo, gente, R$ 20, porque nós temos pouco tempo, né, para receber essa sua participação, juntar o valor que nos falta e repassar para o pessoal que trabalha conosco. Então, por favor, tá? Não nos deixe de fora. É pouquinho, gente, menos aí do que praticamente um cafezinho e meio, né? R$ 20 no mínimo que você colabora aqui conosco e nos ajuda bastante a trazer essas notícias, tá? Eu vou passar agora as cenas do Gilmar Mendes falando, mas quero comentar também o seguinte, né? Ele então diz o seguinte, entre outras, abre aspas, que agora julgam que o grande órgão, né, a grande instituição contra a democracia no Brasil é o STF. Palavras dele. Mas olha, gente, quem abriu essa crise contra o Senado foi o próprio STF, legislando onde não podia. O Gilmar Mendes chega a falar, né, de pautas que não são do interesse do Supremo Tribunal Federal. Por exemplo, áreas tomadas pelo narcotráfico, né, e por aí vai. Isso não é assunto do Supremo Tribunal Federal. Se o Gilmar Mendes não está satisfeito com a cadeira de ministro, né, e ele gostaria de fazer parte, né, do grupo de legisladores que se candidate, ele entra também num tema muito sensível, né, dizendo que foi atacado pelas Forças Armadas, e aí ele parte então para falar daqueles militares que se candidatam e voltam para as forças, né, fazendo carreira. Então, gente, olha, é um desvario, é uma forma de pensar, né, totalmente estranha ao que o povo brasileiro gostaria. Então, outra coisa também que é importante que eu diga a vocês, um ministro do Supremo Tribunal Federal não pode, por força de um liminar, de uma decisão monocrática, ou seja, por ele mesmo, declarar que uma lei já não está mais vigente no Brasil, negar a eficácia de uma lei. O artigo 97 da Constituição diz que para Gilmar Mendes fazer isso, teria que ter o voto da maioria absoluta do Supremo Tribunal Federal, são 11 ministros, então ele teria que ter no mínimo, né, 6 votos para declarar que o que os deputados estão fazendo é inconstitucional. Na minha visão, não estou vendo nada de inconstitucional. Inclusive, um dos senadores que votou a favor da PEC é o Jacques Wagner, do PT, que é o líder do governo no Senado Federal. Isso quer dizer o seguinte, gente, o Supremo Tribunal Federal tem dado tanta cabeçada contra o povo, tem exercido o poder de forma tão ditatorial, que no Senado, oposição e situação, ou seja, bolsonaristas e petistas, deram as mãos para lutar contra o STF. O recado é claro. Eles estão dizendo, olha, Supremo Tribunal Federal, vocês têm que ter limites, principalmente agora com a morte do patriota, né, que foi sepultado, salvo melhor juízo, hoje. Né? Por conta de uma decisão, o homem estava preso há 11 meses, embora a sua defesa tenha declarado, olha, vocês estão dando uma sentença de morte, tá? Porque ele precisa de cuidados médicos. Chegamos a um limite, né? As instituições agora têm que se resolver. Na sua opinião, quem é que vence essa queda de braço? O Senado Federal ou o Supremo Tribunal Federal? É sadia essa discussão. Eu acredito no diálogo. É sadia. Na minha visão, o Senado já deveria ter feito isso há muito mais tempo. O Supremo Tribunal Federal estava nadando de braçadas, fazendo o que queria, interpretando da sua forma
a Constituição Federal e declarando sentenças estapafúrdias, absurdas, como essa, por exemplo, em que o Gilmar Mendes disse que o voto impresso é inconstitucional. Por quê? Porque o papel pode engripar na impressora. Agora vem as palavras do Gilmar Mendes, eu ia comentar passo a passo, mas resolvi fazê-lo antes, porque quando você vir a entrevista que ele vai dar agora, né, as suas palavras, você já vai estar sabendo do nosso posicionamento aqui. Só esperamos que a Câmara dos Deputados também aprove por maioria absoluta essa PEC, porque o STF é um trem desgovernado, né? Está descendo ladeira abaixo. E nós, o povo brasileiro, fazemos nossas as palavras do doutor Sebastião Coelho. Ali estão as pessoas mais odiadas pela população brasileira. Olhe, confira. Ah, e não esqueça de nos ajudar financeiramente, por favor. Vamos lá. Na história das sociedades políticas, qualquer registro de um povo que, despojado de um judiciário independente, tenha conseguido preservar os seus direitos e conservar a sua própria liberdade. O fato é que este Supremo Tribunal Federal, sempre atento às suas responsabilidades institucionais e ao contexto que o cerca, está preparado, não tenho a menor dúvida, para enfrentar, uma vez mais, e caso necessário, as investidas desmedidas e inconstitucionais, agora, eventualmente, provenientes do Poder Legislativo. Lembro aos ministros. Recados da rua chegam a todos nós, dando conta de que o projeto de emenda aprovado é mal menor, tendo sido endereçado a esta casa agora como forma de impedir possíveis reformas ainda mais drásticas ao funcionamento da Corte, ou mesmo a instauração de processo de impeachment contra membros deste tribunal. No particular, senhor presidente, é preciso altivez para rechaçar esse tipo de ameaça de maneira muito clara. Esta casa não é composta por covardes. Esta casa não é composta por medrosos. Cumpre dizê-lo com a serenidade, mas com firmeza, e com o desassombro que esse tipo de investida exige de todos nós. Membros desta casa multicentenária, este Supremo Tribunal Federal não admite intimidações. De resto, cabe lembrar, eu já fiz isso várias vezes e nós já tivemos a oportunidade de fazê-lo, a estes propagadores do caos institucional, que os processos de responsabilidade dos ministros desta corte hão de estar submetidos ao crivo judicial garantidor do devido processo legal, impedindo que acusações mambembes turvem a independência judicial, cânone inafastável do Estado democrático de direito. Não se brinca de impeachment. Isto é uma medida séria e é preciso ser tratada por gente séria. Ainda, é desnecessário dizer que ao realizar essa forma de controle, este tribunal certamente não estará inovando em sua atuação jurisdicional, pois foi esse mesmo proceder que, num resgate da boa política, afastou do cenário institucional a ameaça a inúmeros agentes públicos representados por tantos falsos heróis como aqueles que compuseram a chamada República de Curitiba. Quanto ao seu conteúdo, a PEC 8 2021, aprovada na data de ontem, não possui, em absoluto, como Vossa Excelência acaba de dizer, presidente, qualquer justificativa plausível, notadamente em face das alterações regimentais realizadas por este tribunal. Emenda Regimental 58 de 2022, a demonstrar a ausência de qualquer vácuo normativo que a legitime. Assim, é forçoso reconhecer que tal tentativa de alteração constitucional interfere direta e incisivamente no ato de julgamento, na validade e na eficácia das decisões do Poder Judiciário, em especial deste Supremo Tribunal Federal. Com o devido respeito, chega a ser curioso, quiçá irônico, que após os bons serviços prestados por esta Suprema Corte no decorrer dos últimos anos, diria, anos heróicos, difíceis, vejo aqui ao meu lado o ministro Toffoli, que teve a clarividência de instaurar o inquérito inicialmente chamado das fake news em 2019. Veja à minha frente o ministro Alexandre de Moraes, que aceitou o encargo de conduzir esse inquérito e que serviu de elemento de contenção para o arbítrio que se desenhava. Como todos nós sabemos e havemos de reconhecer.
E, no entanto, agora se descobre que o grande problema do Brasil é o Supremo Tribunal Federal. Que a grande ameaça à democracia é o Supremo Tribunal Federal. Não são relevantes as ações da milícia no Rio de Janeiro, do narcotráfico, da ocupação de territórios por essas organizações criminosas. Isso não faz parte da pauta. As ameaças que vieram de setores das Forças Armadas contra este tribunal e contra a democracia não merecem resposta. Até agora continuam elegíveis os militares, nenhuma solução nesse sentido. Policiais continuam a fazer carreira, se elegem e depois voltam para a força. Nenhuma resposta em relação a temas que são urgentes para a democracia. O problema é o Supremo Tribunal Federal e as suas liminares. Estranha prioridade. Merecem ser vistas com desconfiança. Por isso que eu digo, com o devido respeito, chega a ser curioso, quiçá irônico, que após os bons serviços prestados por essa Suprema Corte no decorrer dos últimos anos, às vezes isso também tem sido esquecido, quase isolado. Às vezes, num trabalho solipsista, como nós vivemos aqui. Especialmente no curso da pandemia, esta instituição fundamental do Estado de Direito seja o primeiro alvo de alterações casuísticas. Eu quero dizer aqui que ninguém e nenhuma instituição tem um monopólio da defesa da democracia no Brasil, porque aqui desse púlpito do plenário do Senado Federal, eu como presidente defendi o Supremo Tribunal Federal, defendi a Justiça Eleitoral, defendi as urnas eletrônicas, defendi os ministros do Supremo Tribunal Federal, defendi a democracia do nosso país, repeli em todos os momentos as arguições antidemocráticas, inclusive a que consubstanciou o 8 de janeiro com os ataques que nós sofremos. Estivemos unidos nesse propósito, mas isso não significa que as instituições sejam imutáveis ou sejam intocáveis em razão de suas atribuições. E nós não podemos admitir que a individualidade de um ministro do Supremo Tribunal Federal declare inconstitucional uma lei sem a colegialidade do Supremo Tribunal Federal.